que é que se passa? O que é que se passa? Olá, Maria. Cantas cada vez melhor. Obrigada, Lucas. És tão bonita. Não posso, eu sei, me vou matar, estamos sem atraso. Lucas! Tu és um miúdo mesmo muito estúpido e esta não me parece porque... Não tive nada a ver com isto. Ah, Maria, vá! Para com isso, então! Parem com essa brutalidade! Vá! Vamos embora, vá! Dá uma ordem, vá! Anda! Mas eu não fiz nada. Ela começou. Eu não quero saber. Acabaram suas cantorias. Ela não teve culpa de nada. A culpa foi minha, ela não fez nada. Faz-me tudo bem. Por favor. Não respondes, danças tão bem. Tão atrevido, e agora não falas? Por favor. Não, não, deixe estar. Não quero café? Não, não. Obrigada. Com certeza? Sim. Meninas, por favor, tomem atenção. Voz da ação, entram em cena e troquem. Professora, eu quando entro digo logo o texto. Não, Ana. Esperas que a Mariana entre em ação e só depois começas. Tomem atenção. 3, 2, 1, ação. Olá, como te chamas? Porquê? Primeiro diz-me como te chamas. Olá, quer brincar comigo? Eu quero. Não, não quero brincar contigo, eu quero saber o teu nome. Ok, está bem, eu chamo Mariana e tu chamo Maiana. Que nome tão feio. Ana, Lili.
esqueci-me. Você falou também? Corta, corta. Fantástico. Vamos só fazer uns pequenos acertos, mas ficou mesmo muito bom. Oh, I just want my baby back home.